Thank you.
A gente esperava aí você apagou o cigarro. Você, ela tava na metade, devia ter acabado, né, de fumar. Ele não apagou, ele não viu nada por aqui. Ele não viu incomodado, ninguém viu. É o mal brasileiro, que sente ou ele incomodado, mas não viu. Ele não viu, não virou pra trás nenhuma vez. Ah. Pois é, mas essa sabe o que acontece? É o mal do brasileiro. Se sente incomodado, mas ninguém tem coragem de ir lá e falar. Não põe em prática. Com medo de represália. Mas você põe em prática o seu dinheiro, o direito. Você morre, você leva um tiro na cara. Complicado, então, né? Pois é. Verdade. Deixa pra lá. Então, não é isso? Mas não pode deixar pra lá. A questão tem que falar. É melhor deixar pra lá pra não morrer. Vai ser uma 60 do lado de uma pessoa, né? Vou acender o cigarro e tal, mas você precisa filmar. Aí depois, tipo, segundo traço, você vai reclamar, fala: que absurdo! Você comenta com a pessoa do seu lado. Claro, você tem que falar alto, né? Barraco. Não conta, né? Não. Você, não dá, você tem que falar alto. Não, você vai. Ai, não trago! Aí vai virar pra outro. Nossa, que legal! Me dá um trago, por favor. O meu acabou, cara. Você me dá um trago? Adorei essa nova tendência, fumando um outro. Não, entendeu? Aí você vai, tipo, reclamar com outra pessoa pra ver a reação, sei lá. Eu tava pensando, Falar, gente, eu não vou fazer nada, olha que absurdo, o cara porque tá fumando. Isso aqui, não é, eu acho que não é nem tão câmera escondida, eu acho que isso aqui é meio uma espécie de câmera de mão, só que tá, tá que bom. Vai dar o balanço do andar da piscina. Você tá escondido, que está dentro da bolsa, tem um pequeno orifício só pra lente, sabe? Isso não é câmera escondida, não. Qual é a nova categoria desse tipo de câmera aqui?